Atenção, radialistas de todo o Brasil. É hora de noticiar os fatos que ajudam a construir um novo país. Direto dos estúdios da Empresa Brasil de Comunicação, em Brasília, vem aí a Voz do Brasil. Em Brasília, 19 horas. Está no ar a Voz do Brasil. As notícias do governo federal que movimentaram o país no dia de hoje. Boa noite. Boa noite para você que nos acompanha em todo o país. Terça-feira, 8 de novembro de 2022. E vamos ao destaque do dia. Brasil inicia a programação oficial na COP27, Conferência do Clima das Nações Unidas. Espaços montados no Egito e aqui vão apresentar ações da nova economia verde. E vamos dar todos os detalhes da participação brasileira na COP27 em uma entrevista ao vivo com o ministro do Meio Ambiente, Joaquim Leite. E você também vai ouvir na Voz do Brasil. Governo de transição. Divulgados nomes de coordenadores das áreas econômica e de desenvolvimento social. Auxílio para estados e municípios garantirem o transporte público gratuito para idosos. Repasse emergencial do governo chega a 2 bilhões e 400 milhões de reais. Cleide Lopes. 559 municípios de 19 estados e do Distrito Federal foram contemplados com os pagamentos. Hoje, na apresentação da Voz do Brasil, eu, Gabriela Mendes e Mariana Jungmann. E assista a gente ao vivo pela internet, acesse voz.gov.br. O Brasil quer mostrar o potencial de energia limpa durante a COP27, a Conferência do Clima das Nações Unidas, que ocorre no Egito. Para se ter uma ideia, o país possui uma matriz de energia renovável de 84%, enquanto a média mundial é de 27%. Isso significa que usamos a força dos nossos ventos, do sol e das águas para a geração de energia. E para falar sobre a COP27, a participação brasileira no evento, vamos conversar ao vivo com o ministro do Meio Ambiente, Joaquim Leite. Boa noite, ministro. Boa noite. Ministro, a COP27 é o principal debate mundial, né, sobre meio ambiente, a questão climática. Então a gente queria que o senhor começasse explicando por que que ela é tão relevante e quais devem ser os principais temas abordados lá esse ano. A COP27, ela é relevante porque ela busca uma nova economia verde, neutra em emissões de gás de efeito estufa até 2050. Esse é um compromisso praticamente global, e o Brasil faz parte desse compromisso. E para nós atingirmos esse compromisso de neutralidade climática até 2050, o Brasil está levando as energias verdes do Brasil. O Brasil tem uma oportunidade gigantesca de geração de energia elétrica, de energias renováveis aí, de solar, eólica e biomassa. São três fontes que a gente pode considerar que tem um potencial de 100 gigawatts, o Brasil hoje produz 180, imagina o tamanho desse potencial que pode ser explorado nos próximos anos, dessas três fontes. Biomassa é uma fonte importante, que você pode usar os resíduos para transformar isso em energia, ao mesmo tempo que você pode pegar a produção de etanol, milho, e transformar isso também em energia. Essa é uma oportunidade que o Brasil tem. Além dessa oportunidade em terra, nós temos uma oportunidade no mar. São 50 Itaipus que podem ser instaladas no mar e gerar também energia a partir dos ventos, são cataventos que estarão no mar. Então, o Brasil montou todo um estande, o maior estande já montado pelo Brasil numa conferência do clima. São 300 metros quadrados, onde a gente vai apresentar um Brasil real e um Brasil das energias verdes, que aí traz várias oportunidades para a gente buscar essa economia neutra em emissões. E ela nasce desse desafio global de energia. É um desafio global, que é um desafio que a Europa está passando hoje, mas que reflete no Brasil, e assim o Brasil pode ser fornecedor no futuro de energia limpa para o mundo. Ministro, quem está compondo a delegação brasileira que está indo para o Egito? A delegação brasileira é composta por técnicos que vão trabalhar nas negociações. As negociações começaram essa semana. A equipe do Itamaraty, junto com a equipe das secretarias de Biodiversidade, Clima, e Amazônia, as três equipes das secretarias estão acompanhando as negociações. Eu chego na segunda semana como chefe da delegação para acompanhar as negociações finais e tentar chegar a um consenso em vários temas,
como mercado de carbono, como financiamento climático, mitigação, adaptação, perdas e danos. O Brasil é sempre protagonista nesse tema e eu, como chefe da delegação, vou estar acompanhando para a gente finalizar as negociações até o final da semana que vem e a gente começar a implementar aquilo que foi acordado no pacto de Glasgow na última conferência. É bastante importante que a gente consiga recursos relevantes. Já ontem saiu um relatório de US$ 2 trilhões necessários para essa transição e o Brasil com certeza vai ser parte da solução, podendo receber recursos para desenvolver essa nova economia verde junto com o setor privado. Pois é, o senhor já falou aí um pouco então do que a gente vai levar. Queria que o senhor explorasse então um pouquinho mais aí o que a gente vai levar e o que a gente espera trazer da COP27, né? O que o Brasil vai buscar lá dos outros países? O governo federal está fazendo um stand junto com a Confederação Nacional da Agricultura, a Confederação Nacional da Indústria, o SEBRAE e a Apex Brasil. Junto com o setor privado, nós estamos lá mostrando um Brasil real, um Brasil que já faz as ações reais, que tem vários projetos na direção de uma nova economia verde, tanto agricultura como indústria de baixa emissão. Do outro lado, nós também vamos buscar financiamentos para essas atividades. Nós temos aí que explorar essa energia eólica, tanto em mar quanto em terra, e para isso você precisa de muito recurso. Solar. Nós também temos que acelerar esse processo. O governo federal, nos últimos 4 anos, instalou praticamente uma Itaipu de energia solar e a gente deve quintuplicar isso. Uma energia mais barata. E para essa energia ser mais barata e essa nova economia verde acontecer, você precisa de financiamento em volumes relevantes. E o Brasil também busca aí fazer parte desse processo, dessa nova economia via financiamentos climáticos. E é isso que nós esperamos conseguir lá durante essa conferência. E, claro, participar buscando um consenso global para esse tema de mudança do clima e o desafio dessa nova economia verde. Esse financiamento, ele viria do setor privado ou de países mesmo? De países e setor privado. Eu acho que você tem os dois caminhos. Eu acho que você tem bancos hoje financiando essa nova economia verde, tanto para mitigação quanto para adaptação. São duas fontes de recurso. O BNDES e a Caixa estão conosco lá, porque são dois bancos que têm toda a capacidade de receber recursos e aplicar em projetos como a fábrica de projetos do BNDES ou a Caixa, que também tem um lado bastante social e importante que pode fazer com que o recurso chegue no chão, principalmente para as pessoas que têm aí uma vulnerabilidade em relação a esse tema de meio ambiente. E aí, é claro, nós no Brasil temos que olhar bastante saneamento, lixões, que são temas também que já têm recursos que já estão sendo aplicados para a gente conseguir aí a garantia de que todo brasileiro tem acesso a tratamento de esgoto e água potável. E lá, com certeza, você vai conseguir financiamento tanto do setor público quanto de bancos do setor privado para que essa economia aconteça aqui no Brasil. Agora, ministro, a conferência não é só para debate, né? Não são só ideias também. Já tem resultado prático começando a sair. Brasil, Indonésia e República Democrática do Congo já estão dando os primeiros passos para uma parceria importante na parte de conservação de florestas tropicais. O senhor pode explicar um pouquinho para a gente do que se trata isso? Na conferência do ano passado, junto com a Indonésia, a gente começou a desenhar. O Brasil tem uma política bastante moderna e inovadora em relação a pagamento por serviços ambientais, que é remunerar quem cuida de floresta, a crédito de carbono de floresta nativa. Isso é bastante importante, porque a gente precisa remunerar quem cuida de floresta. E o Brasil, a Indonésia e o Congo têm esse ativo. Essas florestas tropicais que precisam ser remuneradas e reconhecidas como uma atividade econômica. E o Brasil tem aí toda essa política bastante inovadora. E na última reunião em Bali, no G20 em Bali, eu conversando com o embaixador, com o ministro, quer dizer, o ministro da Indonésia, ele propôs que a gente caminhasse nessa direção de criar critérios para a gente conseguir reconhecer e remunerar essas florestas. Então é isso que nós estamos fazendo, junto com o Congo, trazendo aí padrões para geração de crédito de carbono de floresta nativa, e aí você vai ter um ativo ambiental que pode ser remunerado. É preciso que a floresta seja mais lucrativa de pé do que derrubada, né, ministro? A ideia de criar um ativo ambiental de vegetação nativa, um ativo ambiental de floresta nativa, é justamente para você trazer valor monetário a isso e, de alguma forma, remunerar quem está cuidando dessas áreas. E aí, junto com o Congo e com a Indonésia, a gente criar uma regra mínima para a gente ser
o protagonista. O Brasil já é protagonista nesse tema, a gente já tem políticas bastante robustas nessa direção e a gente quer que isso seja um padrão internacional, e o Congo e a Indonésia seriam dois parceiros para esse processo. E aí nós estamos aí fazendo essa parceria junto com eles, firmando esse acordo dos três países para a gente começar a desenhar esse mercado de carbono. Eu ia até perguntar para o senhor alguns destaques, né? O que que o Brasil vai levar que nos torna um jogador de peso nessas negociações de políticas climáticas? Isso é um exemplo que o senhor poderia citar, além da energia limpa? Esse é um exemplo. Eu acho que o momento do mundo é energia. É energia limpa. E o mundo está indo numa direção contrária da energia limpa. Essa crise energética, principalmente na Europa, está fazendo que a Europa busque alternativas que não são energia limpa. O Brasil tem a capacidade de geração de energia limpa e, através dessa tecnologia nova, que é o hidrogênio verde, a amônia verde, exportar energia limpa para o mundo. Então, o Brasil tem uma oportunidade numa nova geopolítica industrial e ambiental e energética e alimentar. Essas quatro vertentes, o Brasil tem tudo para ser um destaque e mudar a geopolítica global. E neste tema, Conferência do Clima, quando você fala de emissões, você ter um fornecedor seguro de energia limpa é bastante importante. E o Brasil provavelmente será esse fornecedor seguro, e é por isso que a gente está levando para a Conferência do Clima o Brasil das energias verdes. E o que mais que a gente pode esperar, ministro, para esses próximos dias? Tem algo aí que o senhor possa adiantar em termos de acordos, parcerias, que o senhor espera fechar lá na COP27? O desafio dessa COP é você conseguir consenso dos países desenvolvidos e industrializados, um financiamento robusto. Como eu falei inicialmente, se fala em US$2 trilhões. E nesse momento que você tem aí uma crise energética global, uma dificuldade dos tesouros nacionais dos outros países, principalmente os países desenvolvidos e industrializados, como que a gente consegue fazer acordos e pressões a esses países para que esse financiamento seja efetivo, para que aquilo que foi acordado em Glasgow seja implementado? Esse é um grande desafio, e aí, claro, depende de 194 países, e nós estamos lá como país protagonista. Um país protagonista porque poucos países têm a característica do Brasil. A Conferência do Clima são a conferência das partes do mundo. São 194 partes que decidem qual é a melhor estratégia para buscar essa nova economia verde. O Brasil tem as suas próprias partes. Cada região tem uma característica em relação a emissões, em relação a desenvolvimento econômico. E por isso que o Brasil pode representar todas as partes do mundo no mesmo ambiente, e é isso que traz o Brasil esse protagonismo. Então a gente enxerga um pouco que no Brasil tem um pouco de país industrializado, tem um pouco de país com muita floresta, tem um pouco de país que tem risco de perdas e danos, porque nós temos uma costa bastante extensa. Então, por isso que o Brasil sempre teve e continua tendo um protagonismo nas negociações de clima. E desse valor que o senhor falou de 2 trilhões, quanto seria necessário para que o Brasil arrecadasse para conseguir se atingir essas metas? Se fala muito em US$100 bilhões para o Brasil como referência, para você fazer um número de referência para a proteção de floresta, mas nós estamos levando algo muito mais do que apenas as florestas. Nós temos que levar toda uma nova economia verde que o Brasil tem que desenvolver aqui. Essa nova economia verde, a geração de emprego verde, passa muito por energia limpa e por uma nova geopolítica de uma nova cadeia de suprimento. A cadeia de suprimento global foi desestruturada com a pandemia e com a guerra que está acontecendo, o conflito que está acontecendo na Ucrânia, e o mundo está olhando aonde eu vou produzir. E aonde eu vou produzir provavelmente será no Brasil, porque o Brasil tem uma oportunidade de ter garantia de uma energia limpa em excesso, excedente. Então, quando você vai instalar sua nova cadeia de suprimento, vai realocar essa cadeia de suprimento, provavelmente o Nordeste será um local para aproveitar essa oportunidade dessa energia limpa. Claro que por causa de vento e sol, lá você já tem em terra tudo isso disponível e uma energia mais barata. Com isso, você vai ter uma indústria com uma pegada de carbono muito baixa e com uma energia mais barata, e aí sim a indústrias intensas em energia, intensas em emissões, devem se deslocar para o Brasil. Eu acho que a gente tem que montar, a estratégia do Brasil montada é isso, levar um Brasil que pode ser sim um Brasil industrial, uma vez que a gente já é um Brasil agrícola bastante relevante. A segurança alimentar do mundo depende do Brasil, e o Brasil já faz uma agricultura sustentável, uma agricultura regenerativa, que você restaura o seu solo, você melhora o seu solo quando você bate recorde de produção.
Então, eu acho que o Brasil tem duas posições que a gente vai levar lá e conseguir financiamentos para que isso tudo acelere esse processo todo de industrialização e agricultura cada dia mais eficiente e sustentável aconteça aí de forma mais rápida e a gente gere benefícios aos brasileiros e também ao clima. O senhor mencionou a agricultura, né? E sempre foi colocado como se a agricultura fosse uma oposição ao meio ambiente no Brasil. Essa sempre foi uma discussão que permeou outras COPs aí. O senhor acha que o Brasil tem condição de chegar lá se mostrando um grande produtor de alimentos sustentabilidade ambiental? Pode passar experiência adiante, inclusive? Sim, o Brasil bateu o recorde de produção agora, 313 milhões de toneladas de grãos. É um recorde histórico. Como ele bateu esse recorde? Com mais produtividade. E por que que essa produtividade acontece? Porque você melhorou o solo. O Brasil é um país que tem solos fracos, então todo ano você tem que melhorar esse solo. Como você melhora esse solo? Fixando carbono no solo. Reestruturando esse solo com carbono para os nutrientes serem absorvidos pelas plantas, pelos cultivares, e você produzir mais. Essa agricultura convencional brasileira é a mais regenerativa do mundo. Toda vez que você bate recorde de produção, significa que você cuidou bem do seu solo, cuidou bem da sua nascente, fez um plantio direto. Então, o Brasil hoje, exportador a mais de praticamente 200 países, o Brasil mostra mais uma vez que essa agricultura é sustentável e esses compradores com certeza se preocupam com isso. E o Brasil cada dia mais prova que pode produzir mais, protegendo o meio ambiente, protegendo suas nascentes, margens de rios. Essa é a agricultura brasileira, a agricultura mais regenerativa do mundo. Tá joia, nós conversamos com o ministro do Meio Ambiente, Joaquim Leite. Ministro, muito obrigada pela participação ao vivo aqui na Voz do Brasil. Obrigado. E hoje começaram os debates brasileiros na COP27. As discussões ocorrem ao mesmo tempo em um estande lá no Egito e em um espaço montado aqui no Brasil. Entre os temas debatidos nesta terça-feira estão a educação voltada para a consciência ambiental e formas de remunerar quem ajuda a preservar o meio ambiente. Em Sharm el-Sheikh, no Egito, foi montado o Pavilhão Brasil. No estande, o público tem a oportunidade de conhecer mais a Amazônia com a ajuda de óculos de realidade virtual. Também pode experimentar sensações ligadas às fontes de energia limpa usadas no Brasil, como a eólica e a solar. No local, são realizados painéis interativos com autoridades que estão no país. Um dos projetos apresentados nesta terça-feira foi o Escolas Mais Verdes. O plano prevê a instalação de biodigestores em escolas públicas. Esses equipamentos usam matéria orgânica para a produção de biogás e biofertilizantes. O gás pode ser usado no lugar dos botijões na cozinha para o preparo da merenda escolar e os biofertilizantes nas hortas. Aqui no Brasil, o ministro da Educação, Vitor Godoy, ressaltou a importância de despertar a consciência ambiental desde cedo. A gente precisa, desde pequeno, começar a construir essa consciência da importância da preservação, da sustentabilidade. Então, nós temos vários projetos em andamento no Ministério da Educação, em parceria também com o Ministério do Meio Ambiente, para trazer de que maneira a gente consegue abordar de maneira mais eficiente no currículo a educação ambiental, de maneira transversal, também na reforma do ensino médio, olhar como é que isso está acontecendo nas escolas e levar as boas práticas para as demais escolas da rede. E também um projeto que nós temos muito interessante de formação de corpo técnico para trabalhar no mercado de energias renováveis, que é o Energif, que leva a instalação de usinas fotovoltaicas nos institutos federais e também a criação de laboratório de referência em energia solar. Já instalamos cerca de 1.000 usinas fotovoltaicas e 7 laboratórios de referência nos institutos federais. O secretário executivo do Ministério da Economia, Marcelo Guaranis, participou no Brasil de um debate sobre mercado e ativos ambientais. Ele destacou que é preciso garantir a quem protege o meio ambiente o pagamento pelo serviço prestado. Um alinhamento, acho que muito bom, entre economia e meio ambiente, para fazer com que a população se desenvolva de forma sustentável, protegendo cada vez mais a nossa economia e contribuindo para que nós possamos cumprir os nossos compromissos. Os debates brasileiros na COP27 seguem até o dia 17 de novembro, tanto no pavilhão que está no Egito, quanto na Confederação da Indústria em Brasília. A programação completa está no site do Ministério do Meio Ambiente, em gov.br/MMA. Reportagem Márcia Fernandes. Auxílio para estados e municípios garantirem o transporte público gratuito para idosos. Repasse emergencial do governo chega a 2 bilhões e 400 milhões de reais. Os detalhes daqui a pouco. O
coordenador do grupo de transição do novo governo, o vice-presidente eleito Geraldo Alckmin, assinou hoje 3 portarias que marcam o início formal dos trabalhos da transição. Alckmin também anunciou os componentes de 2 grupos técnicos, o de economia e o de desenvolvimento social. Dentre os nomes confirmados estão André Lara Rezende, Guilherme Melo, Nelson Barbosa e Pércio Arida, na economia. Já a equipe de assistência social inclui Márcia Lopes, Tereza Campelo, André Quintão e a senadora Simone Tebet. Segundo o vice-presidente eleito, os nomes que integrarem a equipe de transição não necessariamente irão comandar ministérios no governo Lula. Transição, os que vão participar da transição, não tem relação direta com o ministério, com o governo. Podem participar, podem não participar, mas são questões bastante distintas. Por lei, o futuro governo tem direito a 50 cargos remunerados para a equipe de transição, mas também pode contar com trabalhadores voluntários. Ao todo, foram criados 31 grupos temáticos para trabalhar até 1º de janeiro, quando Luiz Inácio Lula da Silva assumirá a presidência da República. Na relação aparecem áreas como a dos povos originários, a da Previdência Social e a das mulheres. Durante a coletiva de anúncios, Alckmin afirmou que a questão social é a prioridade absoluta do governo de transição. O que é mais urgente é a questão social, então garantir o Bolsa Família de R$ 600. Outra é não interromper serviços públicos essenciais, educação, saúde, tratamento de câncer, remédio para quem tem doenças crônicas, não interromper obras. Também nesta terça-feira, Geraldo Alckmin participou de uma reunião no Congresso com integrantes da Comissão Mista de Orçamento. Os parlamentares discutiram a proposta de emenda à Constituição, chamada PEC da Transição, que deve abrir espaço na lei orçamentária para continuar o pagamento do benefício de R$ 600 do programa Auxílio Brasil a partir de janeiro. Reportagem Gabriela Noronha. Não pagar a passagem de ônibus significa um alívio no orçamento para muita gente. Os idosos contam com este benefício e podem usar de graça o transporte público. E para garantir essa gratuidade em meio à alta dos combustíveis, este ano o governo federal enviou um crédito emergencial de mais de R$ 2,4 bilhões a estados e municípios. Nada de ficar no sofá vendo TV. A aposentada Neide Dias, de 69 anos, faz hidroginástica, passeia com as amigas e visita parentes com frequência. A agenda cheia só é possível porque está isenta de pagar transporte coletivo. Ah, é bom demais. Eu posso andar mais, porque eu gosto muito de andar de ônibus. Eu gosto de sair de casa. Então, eu tenho essa passagem livre, é maravilhoso. A gratuidade do transporte público coletivo para os idosos a partir de 65 anos é prevista em lei há quase 20 anos. Mas com a alta dos combustíveis, em 2022, o governo federal precisou apoiar estados e municípios para continuidade desse benefício. O auxílio emergencial, a gratuidade de pessoas idosas no transporte coletivo, repassou ao todo R$ 2,460 milhões a governos estaduais e prefeituras, valor que será distribuído para os prestadores de serviço de transporte público coletivo. 559 municípios de 19 estados e do Distrito Federal foram contemplados com os pagamentos, concluídos no final de outubro. Leandro de Andrade, coordenador-geral de análise de empreendimentos do Ministério do Desenvolvimento Regional, explica qual foi o objetivo da medida. A gratuidade, ela não é emergencial, né? A gratuidade dos idosos, ela é permanente, sempre esteve aí. O que a gente está fazendo é o custeio dela emergencial por conta da questão dos combustíveis que tiveram alta. O nosso interesse é que a gente tenha, né, uma linha de ônibus lá gratuita para os idosos, que tenha uma frequência razoável, que tenha um itinerário fixo. Para ter acesso aos recursos, estados e municípios tiveram que apresentar planos de trabalho. Todos os entes federados vão precisar prestar contas do valor recebido. As cidades que não apresentaram a planilha de custos perdem a ajuda do Ministério do Desenvolvimento Regional. Reportagem Cleide Lopes.
Ministério da Justiça e Segurança Pública autorizou o envio de integrantes da Força Nacional para auxiliar as ações de liberação de rodovias no estado de Rondônia. A atuação da Força vai durar 15 dias e vai ocorrer sob a coordenação da Superintendência da Polícia Rodoviária Federal no estado. A medida tem como objetivo garantir a livre circulação e a proteção de todos que passarem pelas rodovias e estradas em Rondônia. Segundo a Polícia Rodoviária Federal, até o início da tarde de hoje, um trecho na BR-364 em Rondônia estava interditado por manifestantes. E essas foram as notícias do governo federal. Uma realização da Secretaria Especial de Comunicação Social do Ministério das Comunicações. Com produção da Empresa Brasil de Comunicação. Fique agora com as notícias do Poder Judiciário e do Congresso Nacional. Boa noite. Boa noite para você e até amanhã. A Voz do Brasil. Governo Federal.